tarde, olá e bem-vindos. Obrigado por estarem aqui hoje connosco para esta conversa, este debate que será o final deste breve ciclo que dedicámos ao tema da descolonização e que começou no início do mês com a peça do André Amálio e que também com uma conversa com a Beatriz Dias e o Miguel Cardina. Nós hoje, neste ciclo, nós quisemos pensar de uma forma algo sucinta, mas ao mesmo tempo aprofundada, sobre estes dois momentos da descolonização, aquele que aconteceu há cerca de 40 anos e aquele que é preciso ainda ser feito e que está em curso. A obra da Grada Quilomba é uma das obras que contribui de uma maneira muito forte para esse processo e foi também dentro desse contexto que a convidámos e olhando também para o facto e para a oportunidade que temos neste momento de conhecer a sua obra com duas exposições que estão patentes, que inauguraram no MAT há dois dias atrás e nas Galerias da Índia, portanto neste momento está, depois a Grada e a Carla irão falar um bocadinho mais sobre estas duas exposições. Esta conversa é também um momento que faz parte desse ciclo maior que nos permite conhecer a obra da Grada Quilomba aqui em Lisboa. A Grada é uma artista, pensadora, com formação em psicologia. Ela foi, não tem estado em Portugal, o seu trabalho tem sido, embora já esteja a ser desenvolvido há alguns anos, só agora é que chega até nós. Ela fez todo um percurso de estudos e também todo um trabalho como professora na cidade de Berlim e na Universidade de Humboldt. A Carla, que está aqui, imediatamente aqui atrás de mim, é jornalista, ativista, tradutora, é também a mentora do radioblog Afrolis. Não sei se alguns de vocês conhecerão, outros eventualmente não, mas convido-vos a visitar este radioblog que é dedicado também à experiência de afrodescendente em Lisboa, com muitos testemunhos, convido-vos a ir lá. Eu queria só estou aqui para fazer esta breve apresentação e só dizer-vos que esta conversa está também a ser transmitida via streaming. Na altura do debate com o público, será possível também as pessoas que estão a ouvir via streaming enviarem-nos questões. Mais tarde ela ficará disponível no nosso site, onde poderão ver também outros debates que temos feito ao longo dos tempos, portanto convido-vos a visitar. E quem não teve a oportunidade de ver este reader, que conta com textos dos participantes neste ciclo, entre eles um texto da Grada Quilomba e outro da Carla Fernandes, convido-vos a tirar lá fora esta pequena brochura de textos. E resta-me agradecer a vossa presença e terem aceito também o nosso convite para estar cá. E passo-vos a palavra. Obrigada. Olá a todos e a todas, obrigada Liliana Coutinho, obrigada ao Maria Matos também pelo convite, obrigada à Grada pela presença e também pelo convite. Eu acho que seria interessante também falar um pouco como é que isto se deu um pouco e porque é que eu me sinto tão honrada em estar aqui a fazer esta apresentação também. Eu conheci a Grada em 2014, virtualmente, através de um vídeo no YouTube em que ela falava sobre o que é que o racismo na Europa. Fiquei encantada, foi na altura em que eu comecei a fazer este audioblog, passo a publicidade, radioafrolis.com, podem visitar. Foi na altura em que eu fiz esse audioblog e a Grada tocou-me diretamente, ela quase que foi o que impulsionou a que eu fizesse esse audioblog também. Ela falava na altura de como é que nós nos poderíamos desfazer do que é o racismo na altura, não? E ela focou duas coisas. Focou o papel do negro e o papel do branco. Havia ali uma separação, mas que depois acabava por haver um resultado uno, que é o que nós queremos que se termine com esse problema que é o racismo.
E quando eu vi esse vídeo, fiquei encantada, eu procurei a contactar a Grada e vi que a Grada, na altura, acho que estavas na Freie Universität, não? Foi 2014, talvez. Acho que estavas na Freie Universität. Então a Grada estava na Freie Universität, eu mando um mail e infelizmente não obtive a resposta. Passado uns anos voltei a mandar um mail, infelizmente não obtive a resposta. E agora, sem preparação nenhuma, eu recebo um convite para vir fazer a moderação neste dia fantástico, em palco, não só no audioblog, que é um nicho, e eu fiquei, uau, karma, good stuff. E então estou muito agradecida. Eu sou terrível a responder a e-mails. Mas quando respondes, responde à grande, não é? Mas a Liliana foi a Berlim à minha procura e eu fiquei muito impressionada que ela escreveu-me a dizer: eu estou em Berlim, quero te conhecer, quero te convidar para vir aqui. E eu disse: então se nós fizermos esta conversa, tem que ser com uma pessoa que foi a primeira pessoa de Portugal a contactar-me para fazer um trabalho. E foi a Carla Fernandes, que na altura tinha a Afrolis. E depois, eu acho que eu estava a viajar quando tu me procuraste. Okay. E depois acabaste por fazer uma ficha. Tu acabaste Sim, por fazer. Usei o material que estava disponível. Exato, tu acabaste por fazer e isso impressionou-me muito. E eu pensei: se há alguém em Portugal que conhece o meu trabalho, és tu. E eu disse à Liliana: só se for com Carla Fernandes. Não okay. Foi uma conversa muito boa. Obrigada. Bem, e acho que isso também vai nos ajudar a começar a conversa. Depois de tantos anos fora, de teres construído a tua carreira académica e agora como artista fora de Portugal, isso é super lindo. Tu falaste numa das intervenções aqui nos vídeos promocionais, em que dizias: eu tenho vindo estes anos todos a Portugal comer sardinhas, visitar a minha família e comer sardinhas no verão. E disseste também que eu não podia mostrar o meu trabalho aqui. Porquê é que agora podes? Porquê é que agora sentiste que podes? Eu acho que há... Porquê eu ainda não sei. Eu sei porque é que eu não mostrei até agora. Eu acho que eu não mostrei o meu trabalho até agora por vários fatores, mas eu acho que o mais importante é que Portugal constrói uma narrativa que é quase obsessiva com o passado. O passado colonial tem uma relação muito íntima com o passado colonial e é uma relação, é uma fixação ao passado colonial que é glorificada e romantizada. Nós criamos toda uma narrativa à volta da identidade do que é ser português e quem é que pode ser português, toda em volta desta história colonial. Esta história colonial é... Não há uma visão crítica sobre o que é o colonialismo. O colonialismo aqui ainda aparece como sinónimo de saudade e de as várias línguas, as vários países que falam português em todo o mundo, sem nos perguntarmos como é que eles passaram a falar português, o que é que está por trás. O colonialismo não aparece como sinónimo de desumanização, de exclusão, de genocídio. Portanto, há quase uma relação esquizofrénica com o passado. E isso, automaticamente, deixa impossível que haja plataformas para artistas que lidam com o tema da pós-colonialidade, com o tema do género, com o tema da sexualidade, da transexualidade, todos os temas que são pós-coloniais ou que têm visibilidade pós-colonial. Mas, acima de tudo, eu acho que à volta disso também há um outro tema que ainda é mais importante, que é quem é que pode pertencer ao cânon nacional. Quais são os artistas e os intelectuais e os ativistas que podem pertencer e representar um cânon nacional? E os artistas intelectuais da diáspora africana são sistematicamente excluídos desse cânon. Portanto, não é por acaso que nós temos uma carreira internacional e que eu já trabalho há 20 anos e tenho mostrado o meu trabalho há 20 anos internacionalmente e é a primeira vez, agora em 2017,
que eu venho aqui, e não é por acaso que é muito interessante, eu venho porque, outra vez, através de uma relação colonial, eu venho porque muitas destas instituições ficaram a conhecer o meu trabalho na Bienal de São Paulo, e mais uma vez, é a relação que Portugal tem com o Brasil, que é uma relação colonial, e nesse momento e nesse espaço ficaram a saber que eu existo. E convidaram-me para vir cá, o que é ótimo, mas nós ainda estamos muito fechados, ainda estamos muito no passado. Eu acho que talvez haja agora uma nova geração de curadoras e de produtoras e de jornalistas que estão a abrir um novo discurso, e depois surgem estes convites e nós começamos lentamente a chegar ao presente. Então foi mais o convite que te trouxe aqui. E também acabaste por sentir que já estavas ou já estava criado um ambiente em que talvez o teu trabalho pudesse ser recebido. É isso? Eu não sei. Eu acho que se eu recebo um convite é porque... está na altura. Está na altura. Mas sabes o que eu acho também? Eu acho que o público está sempre muito mais à vanguarda que as instituições. Isso é uma experiência que eu tenho constantemente. Eu acho que o público está... muito mais interessado e pronto para receber um novo discurso e uma nova visualidade e um novo vocabulário, uma nova terminologia, mais do que as instituições. As instituições muitas das vezes são como velhos dinossauros que mantêm uma certa estrutura que não acompanha sempre o que o público precisa. Isso é interessante porque eu queria falar contigo sobre isso também, não é? Das instituições e a questão da recepção do público também. Acho que tem a ver. Tu, como artista, tu iniciaste a tua carreira mais dentro da academia. A academia é uma instituição também um pouco... quase que... que te dá um sentimento de claustrofobia quando tu estás dentro da instituição. Mas tu sempre tiveste práticas diferentes, mesmo no tipo de aulas que tu davas. É interessante dizer isso, porque muitas das eu acesso a pergunta constantemente, mas tu estudaste isto e tu trabalhaste na academia e agora, e depois fizeste teatro e depois fizeste... Eu não acho que... eu não acho que eu passei bem... de um espaço para o outro. Eu acho mais que o meu trabalho é simplesmente transdisciplinar e eu trabalho com muitas disciplinas diferentes e elas encontram-se. O meu trabalho é muito híbrido. E não é que eu trabalhei com uma num espaço e depois noutro espaço e depois noutro espaço. É mais que o meu trabalho tem esse elemento... É um trabalho muito híbrido e troca e traz várias disciplinas e perspectivas e formatos também. E depois pode-se assentar em diferentes espaços. E nunca... as pessoas sempre tiveram muita dificuldade em definir, depois não sabem muito bem onde pôr. Mas eu isso acho que faz parte desta pós-colonialidade e desta descolonização, que nós, obviamente, temos que encontrar novas disciplinas, mas temos mais do que isso que encontrar novas narrativas. Eu não posso contar a minha história com as narrativas clássicas. É impossível. Eu não posso... visualizar a minha história com as imagens clássicas que me foram dadas. E eu acho que isso faz parte de todo este trabalho de descolonização. Por exemplo, se eu me lembro de grandes autores que me inspiraram, como Frantz Fanon, o trabalho de Frantz Fanon é completamente híbrido. Tu lês o trabalho dele e tu não sabes onde encaixar o trabalho dele. Ele é psicanalista, mas ele é escritor, é poeta, ele é ativista, tem uma série de dimensões que estão presentes no trabalho. E eu acho que isso é muito importante. E depois, às vezes, as pessoas tentam nos pôr num currículo clássico, que eu acho que já não faz parte. Eu acho que quando nós trabalhamos com temas ligados à pós-colonialidade, à transexualidade, à sexualidade, ao género, tu tens que criar novas narrativas e elas têm que ser, claro, híbridas. Têm que ter muitas camadas diferentes. Então podemos ir, sentido. Talvez, à galeria da Avenida da Índia. Sim.
podemos ver, eu acho que, não sei. Mas posso dizer, só para responder àquilo que tu disseste, que a academia é terrível? É, a academia é terrível. A academia é mesmo terrível, mas o teatro também acho terrível. Eu acho terrível. Eu acho que há uma série de espaços que são terríveis, onde há mesmo uma performance de racismo constante e que é usado para... E as metáforas e... Mas em que sentido? No teatro e na academia? Qual é? Quer dizer, no teatro ainda se faz o blackface. No teatro, dentro de uma série de disciplinas, eu acho que não tem a ver só com a academia. Uhum. Tudo o que tem a ver com esta... produção de conhecimento é extremamente conservador. Mas existe uma maior liberdade, não é? Dentro do que é o teatro, existe mais flexibilidade. Eu não acho. Eu não acho. Às vezes há uma grande liberdade para, para repetir e reencenar o racismo, que também é muito problemático. E o racismo, o sexismo, a homofobia, os Mas papéis... Mas isso em várias áreas também. Exato, não é? Mas era isso é que eu queria dizer. Eu acho que não é só na academia, eu acho que tem. Acho que é um trabalho constante e global em muitas disciplinas e muitos espaços diferentes, não é específico da academia. E indo para a galeria da Avenida da Índia, o trabalho que a grada traz, lá nós temos vídeo, nós temos imagens de excertos de textos do Plantation Memories, que é a obra da Grada Quilomba. A grada mistura várias linguagens ali para, para passar essa ideia da descolonização, dizer, essa foi a minha interpretação, dizer que este texto traz uma imagem por trás, não precisa da imagem... para dizer, ou seja, não vai ficar preso numa imagem quando nós virmos um texto a passar a falar de descolonização. Sim, eu acho que tem essa dimensão também. Eu assustei-me numa das salas, assustei-me porque tem a componente também da música. Da música, sim. A música é muito presente no meu trabalho. Eu achei bonito quando ouvi, assim, isto é ótimo, e quando cheguei lá, porque eram, eu acho que é porque eram tambores, né? ou batuques, não tenho bem a certeza. Eram tambores, e pareceu-me muito próximo, mas também muito distante. Parecia que ia haver ali um desafio quando eu entrasse naquele espaço, e fiquei assim um bocadinho com o pé atrás, não sei se entro, não sei se não entro, mas depois quando ouvi os textos dos atores... já fiquei mais tranquila e ouvi a grada a ler também dali a história do Narciso. Já fiquei mais tranquila. Mas achei também interessante isso, essa troca de nos trazer para um mundo através das diferentes linguagens que a grada mistura, transporta-nos de um mundo para o outro, e eu achei isso muito rico também. Obrigada. Sim. Sabes, esta exposição da Avenida da Índia é muito linda, eu gostei muito de trabalhar. Trabalhei com a curadoria da Gabi Nobo, que foi a minha curadora na Bienal de São Paulo, e ela é curadora da Bienal de Berlim em 2018. É uma curadora da África do Sul com muita, muita experiência e renome, e ela ainda entendo muito bem o meu trabalho. Eu trabalhei com a produção criativa do Moses Leo, com quem eu trabalho em muitas colaborações e que faz a música para todos os projetos. Depois tive uma pessoa fantástica na Avenida da Índia que está aqui, que é a Paula Nascimento. Paula, levanta o teu braço. que acompanhou a Paula Nascimento e o João Rapazota, fizeram toda a produção aqui. E foi tão bonito trabalhar, nós trabalhámos todos juntos e... uns mais, outros menos, uns mais intensamente numas coisas, outros noutros, e foi muito bonito trabalhar a construir este projeto. Mas quem a primeira pessoa que me convidou foi o João Mourão, que na altura estava a dirigir as galerias municipais, e que foi um amor. Eu estava numa residência artística no Brasil, eu já mostrei o meu trabalho muitas vezes no Brasil e eu adoro trabalhar no Brasil, tenho assim um amor com a audiência lá,
E ele escreveu para lá várias vezes e eu não lhe respondi. Uma tradição. Aconteceu a mesma coisa. Ele disse, não, agrada, nós temos estas galerias e eu quero que tu venhas aqui, está na hora de vires a Portugal. E depois nós encontrámos-nos via Skype, nós ainda não nos conhecemos pessoalmente. Depois ele saiu e dirigiu e passou todo o projeto para a Paula Nascimento e para o João Rapazote. E depois nós começámos a trabalhar. E depois eu pensei, vir a Portugal pela primeira vez. Eu nasci aqui, eu cresci aqui, eu estudei aqui. Depois saí, venho todos os anos, pelo menos uma vez por ano ou duas. O que é que tem que ser esta, sobre o que é que tem que ser esta exposição? Depois veio a ideia de chamar esta exposição individual, intitulá-la de The Most Beautiful Language. E The Most Beautiful Language tem a ver com o facto que eu tenho mostrado o trabalho internacionalmente, às vezes com países com os quais eu não tenho uma relação direta, como a Suécia, a Noruega, a Áustria, a Holanda, etc. E quando eu falo que sou portuguesa, ou as pessoas sabem que eu sou portuguesa, eles vêm sempre ter comigo e dizem, oh, Portuguese is the most beautiful language. E eu achei, e esta frase que às vezes me irrita profundamente, e eu achei muito interessante estas fantasias que nós construímos, estas fantasias coloniais da superioridade através da beleza. Que temos a língua mais bela e a comida mais bela e todas estas frases que fazem parte do nosso dia-a-dia. E eu achei muito interessante a frase que eu constantemente ouço, oh, it's the most beautiful language. E depois para mim levantou-se uma questão que é muito prominente, que é interessante que eu nunca mostrei o trabalho na terra with the most beautiful language. Mas quando eu estou fora, o que é reconhecido é exatamente essa fantasia colonial da língua mais bela. E eu achei isso muito interessante, trabalhar exatamente com este elemento e perguntar quem é que pode representar esta língua mais bela. E se estes corpos tivessem uma plataforma para falar, quais eram as línguas que eles falavam? Com certeza não a língua mais bela. E isso eu achei que era uma dimensão bonita para começar uma exposição. Mas a dimensão maior da exposição é que realmente tem a ver com a urgência de criar novas linguagens. Uhum. E um pouco o que eu falei antes, que se nós temos em conta que há uma série de corpos marginalizados que têm sido estado à margem, colocados à margem, se começam a falar e a criar visualidade e linguagem, com certeza têm que criar uma outra linguagem que não está lá. Portanto, é a necessidade de trabalhar com formatos híbridos. E esta exposição, eu acho que é uma exposição com muitas linguagens diferentes, que trabalha com texto, com a performance de texto, com a visualidade de texto, com a encenação, com o teatro, com a performance. E mesmo aquele passo música, da participação, com a participação do público. Do público também, sim. Isso foi, foi muito interessante, porque quando há uma sala em que tem uma série de textos, ou excertos da obra Plantation Memories, Eu acho que tens uma foto. Que eu passo. Também, se estás a falar, podes. Pronto, isto aqui é um... Na close-up é esta sala. Esta sala é ótima. Nós entramos lá e nós vemos vários excertos de textos de pessoas que leram a obra e foram contribuições de todo o mundo, não é? Então temos ali e depois temos sublinhado e com os apontamentos das pessoas que leram a obra. E é interessante quando tu entras naquele espaço, parece que as palavras vão saltando para cima da pessoa que passa por aqueles textos, apesar de talvez já teres lido ou não, mas se já leste aquilo parece que te oferece uma nova leitura do que já foi dito, e é interessante o efeito que causa a entrada neste espaço também. Mas essa era a ideia para mim, era criar a peça chama-se The Printed Room, e quando eu fui à Avenida da Índia, nós temos esta sala fechada, é um espaço muito, muito bonito, com muita luz, muito aberto, muito grande, mas é um espaço
clássico para a arte clássica, esculturas e pinturas. E a maior parte de nós trabalhamos com vídeo atualmente. Então, eu tive que pensar como trazer o meu trabalho para este espaço de forma que possamos usar a luz. Portanto, não podemos escurecer o espaço. E tínhamos esta sala, este white cube. E eu achei que era interessante cobrir este white cube com páginas de leitores do mundo inteiro, com a escrita deles. E então eu mandei mensagens que também nunca responderam a várias pessoas no Facebook e pedi para mandarem fotos das páginas que lhes tocaram mais com as suas notas. E eu acho exatamente isso que eu acho que depois o trabalho com a arte é tão importante, que é envolver o teu público na criação das tuas peças. E as pessoas mandaram do mundo inteiro, do México, da Bolívia, da Catalunha, da Itália, da África do Sul, do Brasil, muita gente do Brasil mandou, da Noruega, da Áustria, e cada um na sua língua fez as suas anotações e as suas escritas. Então é como se houvesse um quarto texto, porque este livro que eu escrevi-o em 2008 e comecei por fazer entrevistas com mulheres da diáspora africana, portanto tem as vozes destas mulheres, juntamente com a minha voz, que depois faço assim um trabalho, uma escrita poética, mas também psicanalítica, daquilo que as mulheres falam em diálogo com aquilo que eu falo. E depois foi imprimido e estas pessoas, estes leitores, passam a escrever as suas histórias em cima e dizer porque é que é importante esta definição, esta frase, etc. Eu achei isso muito bonito. E primeiro, há uns anos atrás, depois de lançar o livro, adaptei o livro para palco e fiz uma encenação com atores afro-alemães no palco, num dos teatros mais relevantes em Berlim, que foi a Ballhaus na Onienstrasse. E os atores trabalharam este texto e eu tinha o áudio de todos os atores a lerem o livro. E nós pensámos primeiro em ocupar este espaço com as vozes dos atores a falar, mas depois eu achei que já tinha muito texto e então outra vez o Moses compôs uma música para esta sala, que foi a música que tu ouviste, e eu gosto muito de trabalhar com música como forma de narração, e em vez de falar, deixar a música ser a narrativa de uma história. E eu acho que isso tem sido um dos pontos principais também do meu trabalho, que depois nós vamos falar sobre o Desire Project, não é? Sim. E depois podemos falar sobre isso também, sim. Claro. Tu falaste agora da participação de pessoas do mundo inteiro nesta obra. Eu achei interessante também, mas isto já foi numa conversa que tu tiveste, que eu ouvi, acho que até foi no Cosmos Hochzweig, que tu fizeste. Falaste na recepção da obra em diferentes pontos do mundo, como a obra se transforma, sim, também. Eu estou um bocado fixada na transformação da obra por causa da relação. Eu acho que é importante, principalmente porque é a primeira vez que nós temos a grada aqui, e como é que essa obra eventualmente poderá ser recebida, nós não sabemos. Mas a grada já teve a experiência de levar a obra para diferentes cantos do mundo e sentir que essa obra se transformou. É verdade. O que eu mais achei interessante foi a recepção da obra em Johannesburg, não? Em Johannesburg, sim. Que disseste que foi por ser em África também que havia um outro tipo de recepção. Gostava que falasse um pouco dessa dinâmica. Eu acho muito interessante mostrar o trabalho no Sul, no Hemisfério Sul, porque a história colonial é muito presente geograficamente, mas é muito presente na memória. E eu acho que na Europa, nós, onde a história colonial foi iniciada, e antes da história colonial a história da escravatura, há um certo esquecimento, como se fosse algo do passado. E quando
tu estás no hemisfério sul ou quando trabalhas com pessoas das diferentes diásporas no norte, na Europa, tu vês e vives e vivencias no teu corpo que a história colonial é muito presente e que está ainda inscrita na memória corporal. É algo que não se pode esquecer. E tem esse elemento que eu acho que faz muito parte do meu trabalho, esse elemento da memória e do esquecimento, que são duas faces de uma moeda. A teoria da memória é uma teoria do esquecimento. Nós lembramos-nos porque não nos podemos esquecer. A história colonial é uma história tão brutal que é impossível esquecer. É algo que a gente sempre se lembra. Então eu gosto de trabalhar com essa memória e esquecimento e com essa impossibilidade de esquecer algo que teve tão presente e que dominou a nossa história, as nossas biografias durante 500 anos. E em Portugal em especial até 1974, foi ontem. Em 1974, Gana já tinha 25 anos de independência, por exemplo. Portugal ainda estava lá a dizer, não, é meu, daqui não sai, daqui ninguém me tira. O passado novo, aquela fixação com o passado. E este trabalho da memória e do esquecimento é para mim muito, muito importante. E também um outro elemento é a intemporalidade, de que eu gosto de trabalhar, eu acho que em muitas das peças, se vocês forem gentis e forem ver as exposições, que eu acho que vale a pena, vale mesmo muito a pena ir ver. Vale. Tem sempre este elemento em intemporalidade, que é, eu trabalho com o passado, o presente e o futuro. E com esta questão que, como mulher da diáspora africana, eu sinto muitas vezes que eu vivo num espaço sem tempo. Eu vivo no presente, mas sou sempre interrompida pelo passado. E o meu... minha narrativa e o meu discurso parece ser extremamente futurista, embora eu o produza no presente. Então nós estamos sempre deslocados no tempo. Somos abordados como se estivéssemos no passado. Eu sou abordada da mesma forma que a minha mãe foi abordada há 40 anos atrás, e etc, etc. Há uma reencenação do passado constante. E essa intemporalidade está muito presente. E depois, aqui... nós temos todas as esquizofrenias para conseguir fugir a estas questões da memória e do esquecimento e etc. Nós acreditamos em coisas como os descobrimentos. A única coisa, os descobrimentos, a única coisa que nós descobrimos foi descobrir que não se pode descobrir um continente com milhões de pessoas. Foi a única coisa que nós descobrimos. Mas ainda hoje nós falamos em palavras como descobrimentos. Eu nunca fui ao padrão dos descobrimentos, fui ontem pela primeira vez, uma hora antes de nós abrirmos a abertura. Há espaços em que eu nunca fui, acho extremamente violentos. E os nomes que eles têm são violentos. E as coisas em que nós acreditamos, como por exemplo, que nós acreditamos que realmente descobrimos um continente com milhões de pessoas. E a única coisa que nós descobrimos é que não podemos descobrir. Precisamente. Então o trabalho, quando tu chegas ao Sul, não foge a esses temas. Há pessoas que têm biografias, histórias, em que os temas chegam diretamente ao seu corpo e têm uma grande importância. Então, por exemplo, quando eu mostrei, eu fiz diferentes exposições em Johannesburg, em Cape Town, ou em São Paulo, em Fortaleza, agora o trabalho está em Fortaleza, em Belo Horizonte, e as pessoas choram no trabalho. É muito lindo quando consegues produzir algo que toca emocionalmente, que não é uma obra que tu passas e que é esteticamente interessante, mas que toca. Ou as a mesma pessoas... questão da escrava Anastácia, por exemplo, no Sim. Brasil, não é? Deve ser uma visão completamente diferente. E uma visão completamente diferente. E as pessoas põem velas, porque há toda uma
Há toda uma outra dimensão de lidar com a produção de conhecimento que nós aqui já perdemos muito, que tem a ver com a espiritualidade, tem a ver com o corpo, com a música, com uma série de rituais. E então, por exemplo, na exposição que está agora no MAT, o The Desire Project, eu construí um altar para a escrava Anastácia, onde estão velas e fósforos. Sim. No Brasil, as pessoas iam e acendiam uma vela e punham para a escrava Anastácia. E portanto em todas estas dimensões, que é uma coisa muito existencial, são temas que depois são muito existenciais, tu não podes esquecê-los porque eles estão na tua memória. Exato. E tu não podes escapar, mas nós aqui conseguimos produzir um que é aquilo que aquela peça Illusion. Eu queria ver só se tínhamos uma imagem da escrava. Ah, está aqui, pronto, é eu apontando. Mas é a única imagem que se vê aqui nesta projeção. A imagem da escrava Anastácia, ela é uma entidade espiritual e religiosa e política que tem me acompanhado há muito, muito tempo. Aparece às vezes assim, coisas que eu faço. E também tem aquela componente da fala, não é? Exato, ela foi uma senhora escravizada pelos portugueses. Não sabemos muito bem se ela nasceu no Brasil ou se nasceu... Ela veio da última fase da escravatura, portanto, veio do povo Yoruba Evê, na zona da Nigéria, que foi onde os portugueses foram buscar as últimas pessoas para escravizar. Foram todos estes povos que trouxeram os orixás, que é onde os orixás são outros orixás que os orixás de Angola. Portanto, são todos os orixás que vêm de várias regiões e que foram escravizados para o Brasil, diferentes dos que foram escravizados, por exemplo, para Cuba. Por isso, há ofrendas a orixás, a deuses diferentes. Não se sabe muito bem a história dela, porque a história nunca está muito bem documentada. A história muitas vezes que aparece é uma história extremamente sexualizada, que também faz muito parte da narrativa colonial portuguesa, que nós somos muito fixes e fomos ter um romance em África e foi tudo, não é? Portanto, há uma outra, aquela narrativa que é muito sexualizada, que é uma outra forma também de produzir violência. Mas o que se sabe é que ela, assim como muitas pessoas que eram escravizadas, eram obrigadas a usar uma máscara com diferentes objetivos. Um deles era para que não comessem os frutos que pertencem ao master, ao dono. Exato. Outros era que não comessem terra, porque a terra era uma das práticas de suicídio a todos os africanos escravizados. Eu estou a dizer africanos escravizados porque eu odeio a palavra escravo, que eu acho extremamente violenta, porque o escravo atribui uma identidade natural e nós esquecemos-nos que há um processo de escravizar uma pessoa que não se é escravo, é-se escravizado. E outro elemento era a terra. Por isso é que há muita terra. Eu trabalhei com várias instalações em terra em umas exposições, e a terra era uma das únicas possibilidades para muitos escravizados de se suicidarem, e era uma forma assim de voltarem a ter autonomia e de terem autoria da sua própria vida através do suicídio. O suicídio tinha esse elemento quase de empoderação, de empoderamento perante a escravatura, de eu mando, eu decido o que é que eu vou fazer. E uma das práticas era comer terra até asfixiar e morrer. Isso era uma dos elementos. E uma outra dimensão da máscara era o medo de incutir, o medo de falar, trazer a política. Nós definimos quem fala, é a definição o poder da definição que nós ainda hoje vivenciamos. Quem é que define o quê e quem é que pode definir o quê? E nós ainda hoje lutamos com o poder da definição. Quem é que tem uma máscara simbólica ou não? Quem é que pode criar a sua narrativa e quem é que não pode? E ela traz todos estes elementos que para mim são
são muito atuais, e, não? Voltando à intemporalidade, que são elementos do passado, e depois é uma mulher que traz exatamente esta questão para hoje. Quem é que pode falar? Quem é que não pode falar? Sobre o que é que se pode falar e o que é que acontece quando nós falamos, e que narrativas é que têm uma plataforma para serem escutadas e para serem lidas e vistas e etc. E eu achei que ela era o início desta instalação, que é uma instalação que se chama Desire Project, que está agora no MAT e está a ser apresentada pela primeira vez na Europa. E o MAT teve a grande beleza de ter comprado esta peça, o que é muito importante. Quando um museu depois, em Portugal, decide comprar e fazer o trabalho de uma artista portuguesa de descendência africana, parte do canon, parte da sua coleção. E são todas estes pequenos. Temos o vídeo, nós. Temos o vídeo, queres ver? Vamos ver. Se calhar foi este vídeo está no YouTube, mas este vídeo ainda não é o verdadeiro. Este foi o primeiro ensaio. No MAD estão os verdadeiros, que depois foram o final. Ah, eu acho que foste buscar ao YouTube, não foi? Sim, Liliana. Se calhar já não é sei Liliana, qual é a Liliana que... Não sei bem onde é que está. Não sei onde é que está o vídeo. Ah, ok, estava aqui fora. Pensei que tivesse lá. Vamos para... Isto é um programa alemão. Isto é televisão. Saltou um vídeo. Se calhar está para trás. É que é isto. Vamos para grande. Isto é só um primeiro ensaio do. Obrigada. Este é um primeiro ensaio e faz parte de uma instalação de três atos, contada em três atos, e que passa em inglês e em português alternadamente no MAT. Por dentro nós temos este núcleo, que é um núcleo digital
E por fora temos um altar dedicado à escrava Anastácia, que eu respondo, que eu expliquei antes um pouco. E no altar nós temos uma série de objetos que são oferecidos à escrava Anastácia e a todos os ancestrais que estão ligados a Oxalá, que é o orixá da paz e da sabedoria, que toma conta de todos os velhos escravizados e conta a história, recolhe a história. E tem todo um simbolismo, tem uma taça de café sem açúcar, uma flor, tem que ser aquela flor, Lilian, como é que nós dizemos em português? Lilian é Liliano. Lírio, isso é lírio. Tem toda aquela, tem as miçangas dos orixás que me acompanham. Tem as velas, tem o cachimbo para fumarem, tem toda essa oferenda e depois entra-se, para entrar dentro desta instalação tem que se passar pelo passado. Para entender o que está aqui a acontecer tem que se, primeiro ler e entender o que está fora. E eu acho que nesta peça eu quis trabalhar com o elemento perverso, tendo a imagem da escrava Anastácia como uma mulher entre tantas outras mulheres e também tantas outras pessoas que foram forçadas a usar uma máscara. Por exemplo, Toni Morrison é uma das primeiras escritoras que, em Beloved, que ela ganhou o Prémio Nobel de Literatura em 1992, que aliás, até há poucos anos ainda não estava traduzida em português. Pois é. Como... em português do Brasil, quer dizer, é a mesma coisa, não, mas... no Brasil está traduzido, eles são muito mais à frente do que nós, é verdade. É porque é uma estupidez logística não fazer A tradução de vários escritores. E por exemplo, ela em Beloved também tematiza e também visualiza exatamente esta máscara, a mãe da criança que morreu, foi forçada também a usar uma máscara e a todo este elemento, e ela foi uma das primeiras escritoras a dedicar um capítulo e várias cenas às formas de brutalização usadas na escravatura. Portanto, era uma coisa comum dentro da Europa, de Portugal, assim como de outros países europeus que praticavam a escravatura, e eu queria trabalhar com este elemento perverso e queria perverter as práticas artísticas e queria trabalhar com um vídeo sem necessariamente ter uma imagem. Então é a única imagem que aparece é a prominência do texto. Eu queria que o texto se tornasse prominente e o texto, a mensagem, torna-se a imagem. E em vez de trabalhar com vozes, com narrativa, eu queria trabalhar com a música como forma de narrativa. E um pouco voltando ao princípio, por uma forma muito simples, pela importância que a música tem na diáspora africana, que muitas das vezes foi a única forma de narrativa que foi possível ser performática. E que teve sempre esse elemento de... A música é algo que é metafísico e que atravessa o espaço e o tempo e que voa, não é? Porque o som voa. O som, o que eu falo agora, voa, voa, voa. É infinito, não é? E voa no espaço e no tempo. E a música tem essa força de entrar em espaços que às vezes são excluídos a corpos físicos. Há certos corpos físicos que não podem estar ou são proibidos de estar presentes num espaço, mas que podem ocupar esse espaço através da música. E a música tem essa força, não é por acaso, por exemplo, no Brasil ou em Cuba ou nos Estados Unidos, a música é tão importante na diáspora africana, porque a música ocupa o espaço. Pode-se proibir um grupo de pessoas de entrar aqui, mas se eles tocarem a música lá fora, mesmo que eu não queira, eu ouço a música, porque a música penetra e voa no espaço, não tem tempo e não tem espaço. E isso tem sido uma forma de narrativa dentro da diáspora africana, que eu acho uma forma de resistência e de narrativa muito bonita, de comunicar através da música e também de ocupar muitos espaços através da música, onde nós não estamos presentes fisicamente.
mas que estamos presentes através da música. Eu queria usar este elemento. Então, mais uma vez, eu trabalhei com o Moses Dill, que é o meu companheiro, o meu marido, o meu companheiro artista, com quem, que é ator, mas com que trabalha em colaboração muitas das vezes comigo. E ele, como foi compondo a música, e eu fui escrevendo, e eu escrevi, e ele mudou a música, eu mudei o texto. Eu mudei o texto, ele mudou a música, até que o texto falasse para a música e a música falasse para o texto e ficasse assim uma coisa orgânica, um corpo único. Nós mudámos semanas e semanas, mudámos a música e o texto, a música e o texto, a música e o texto, até ficar uma coisa orgânica. E eu queria exatamente trabalhar com esse elemento do perverso e de perverter estas práticas artísticas como uma forma de descolonização, que é o que nós, o ciclo das conversas, não é? Como é que nós criamos novas narrativas e novas linguagens e novos formatos? Foi assim que apareceu este. E falando da ocupação, falaste agora da música, né? Da música entrar em diferentes espaços. E que também está no Printed Room, que tu falaste, naquele, que é ocupado pela música. E a música está naquela instalação áudio, mas voa por toda a instalação. A música está presente e ocupa todo o espaço. E o que está por trás é exatamente esse conceito, para mim. Sim, é um conceito interessante, mas que já não nos basta. Agora, eu não sei, a forma como colocaste fez-me lembrar algumas das nossas inquietações também aqui. Que nós estamos muitas vezes presentes através da música, através da performance, não é? Mas nós não, o nosso corpo não é bem-vindo. E de que forma é que quando tu trazes novamente a questão da música, não é? Que vem, que entra de qualquer forma e tornas o corpo ausente, acreditas que isso é transformador? No sentido de ou aquilo a que nós estamos habituados a que aconteça. O corpo negro não está lá, mas está a música, tambores também, não é? De que forma é que tu acreditas que isso transforma? Por tu teres feito isso, tu sendo uma mulher negra, será? Mas é mais complexo que isso, não é percussão. É mais complexo, eu acho que tem a ver com toda a complexidade do trabalho, tem a ver com uma história que está a ser contada e que é invisibilizada, tem a ver com textos que são muito híbridos e também que trazem um background académico muito grande, que são postos em performance, são visualizados, têm a ver com trazer a música num espaço onde a música não é, tu não estás à espera, têm a ver com inverter uma série de elementos e de camadas. Por exemplo, o próprio conceito desta instalação, por exemplo, quando eu fiz esta instalação da Desire Project, que é o que está no MAT, no Secrets to Tell, para a Bienal de São Paulo, foi paga pela Bienal de São Paulo. Eles pediram-me para fazer uma encomenda. E quando estás na Bienal de São Paulo, como em quase todos os museus, tu vês que há tu estás a perturbar um espaço que geralmente não, o espaço da arte contemporânea não é ocupado por certos sons, nem por certos rituais, nem por certas palavras, nem por certos discursos. Não faz parte do espaço contemporâneo. E isso é extremamente forte quando tu consegues fazer isso. A música não pertence àquele espaço, o white cube, aquele cubo branco que nós construímos, não é? O cubo branco e a black box aqui, e o cubo branco, aquela neutralidade que se quer criar, aquela estética é quebrada através do trabalho. Eu acho que tem uma série de elementos complexos, mas eu entendo aquilo que tu estás a dizer. E isso eu acho que é a beleza depois de trabalhar como artista, que tu pegas
numa série de coisas e depois tens que misturar os ingredientes e fazer uma sopa que depois consegue trazer, tocar em certos sítios das pessoas de uma outra forma. Ser um corpo ausente é desconhecido, e ser um corpo ausente que é reduzido ao físico também nos é conhecido. Frantz Fanon escreveu as coisas mais belas. Ele disse: o corpo negro é o corpo, é o espelho. Nós somos reduzidos à face espelho. Nós somos o espelho do self branco. Nós somos os atletas e nós somos os bailarinos. E nós somos os corpos que estão sempre em performance, a alimentar o self. Nós somos reduzidos à imagem. Ele fala exatamente sobre isso. E ele já escreveu isso no final dos anos 50. E depois eu acho que o que é interessante trabalhar com a arte é que depois te dá a possibilidade que a academia não te dá, por exemplo, de trabalhar com uma série de elementos que tu conheces e transformá-los ou interligá-los de forma que tu crias um outro discurso. Okay. Eu acho que agora está na hora de nós tentarmos trazer um pouco, alguns contributos também do público para esta conversa. Eu só quero avisar que nós estamos a ser filmados pela SIC. E se alguém não quiser que a sua intervenção seja filmada, é só dizer, tá bom? Convido a todos e a todas a participarem. Aproveitem, a Grada está aqui para responder às vossas perguntas. Pessoas que tenham ido às exposições, que também tragam contributo a partir daí. Pessoas que tenham lido Plantation Memories, que deem o seu contributo, e pessoas que acham a Grada fantástica também podem dar o seu contributo. Seria interessante também termos aqui uma troca para enriquecermos um bocado a discussão, tá bom? Como é que nós vamos... Temos o microfone, será este? Ah, o microfone, quem é que está a andar com o microfone? Lá ao fundo está o microfone. Quem quiser contribuir, nós temos uma hora, não é? Para fazer a discussão. Ok, temos um aqui embaixo e temos um lá em cima. Levantar o braço e dar a contribuição. Eu? Já tínhamos uma pessoa ali, então a seguir vem esta pessoa, da t-shirt amarela. Aqui embaixo. Boa noite, meu nome é Maria. Eu sou brasileira, carioca, moro em Manaus e estou fazendo pesquisa de campo do meu mestrado na Inglaterra. E, bom, primeiro eu quero dizer que toda vez que eu vejo algum trabalho seu, ou toda vez que eu leio uma página do seu livro, ou do Fanon, ou de Lélia Gonzalez, ou de qualquer outra pessoa que tenha, que produza um tipo de visibilidade que não existe no mundo hegemônico, eu me sinto honrada, porque, de algum modo, eu estou lá. Eu sou negra, favelada, transexual, e trabalho agora pesquisando colonialidade. E é estranho falar isso aqui em Lisboa, porque o primeiro país que eu tentei visitar no início da minha hormonização foi o país que me chutou a bunda, desculpe o termo, né? A primeira vez que eu vim a Portugal, eu fui deportada. Não cheguei a entrar em Portugal. Então, ouvi você extremamente grandioso, porque, de algum modo, o que você diz, você está falando por mim, eu me sinto representada, eu sinto a história da minha mãe sendo representada, eu sinto a história da minha avó sendo representada, cada lata d'água carregando a favela, subindo o morro. E a minha pergunta é sobre isso, porque você fala que, de algum modo, a colonialidade ela existe. E ontem eu estava apresentando um trabalho numa universidade com pessoas incríveis, pessoas maravilhosas, mas todas brancas. E eu falei que, se, de algum modo, a colonialidade obteve o sucesso que obteve, foi graças à sua capacidade de se inserir no nosso inconsciente
de marcar os nossos corpos, de escrever as nossas subjetividades, performatizando literalmente as nossas identidades. Né? Então, como, e o seu trabalho lida com isso, como é que a gente pode buscar, para além de construir outras narrativas, construir práticas efetivas para descolonializar o nosso inconsciente? No Brasil, agora, a situação está muito complicada, então, falar de arte e gênero se tornou difícil, e eu tenho experimentado meu corpo nesse processo de fazer arte e de escrever sobre arte como historiadora da arte e agora como pesquisadora de ciências sociais. E eu tive que fazer uma apresentação às portas trancadas de um experimento anticolonial, porque a gente está proibido de falar sobre isso. Então, de algum modo, essas práticas elas permanecem. Né? E as nossas poucas vozes elas são uma multidão. E os nossos corpos eles são como grito, de algum modo. Né? Onde a gente passa, de algum modo, a gente está gritando, mesmo que em silêncio. Então, obrigada e gostaria muito de te ouvir. Então, queres responder direto? Muito obrigada, que foi quase um poema agora. Ficamos todos encantados. Muito obrigada pelas tuas palavras. Sabes, o que fazer, como fazer, eu acho que são perguntas muito difíceis. São perguntas que eu própria me pergunto constantemente. O que eu sinto muito forte é que talvez seja importante mudar as questões. Eu acho que isso, para mim, tem sido fundamental. A Carla falou antes, eu trabalhei durante muitos anos, 10 anos, mais de 10 anos, na universidade como professora universitária, em Berlim, na Humboldt University, em Londres, em Accra. Viajei e eu acho a universidade completamente inútil. Desculpa, mas tenho que dizer. Acho que é um espaço extremamente violento. Eu adorei todas as pessoas com quem, todos os alunos. O sistema odiei, acho extremamente inútil. É um sistema extremamente violento ao produzir conhecimento. E é extremamente difícil trazer certos temas, mudar as epistemologias, ou seja, mudar as questões, os paradigmas e os métodos, ou seja, o tema, o que é relevante, os paradigmas na perspectiva de quem e os métodos, como é que eu quero explicar. Há uma distância, nós somos os disembodied, como é que nós falamos de disembodied? Que não temos desincorporado. É nos pedido para sermos sujeitos desincorporados, que produzimos conhecimento fora do nosso corpo. Não é por acaso que nós viajamos nas universidades e nós vimos bustos de homens daqui, aqui, de cabeça. É uma coisa... O conhecimento é reduzido ao cognitivo. São homens brancos reduzidos a sem corpo. Sem corpo, sem membros, sem coração, sem biografia. Como se o conhecimento fosse produzido aqui. E nós aprendemos isso constantemente, que o conhecimento é algo que tem que ser objetivo e universal e imparcial e etc. Isso tudo faz parte da produção de conhecimento colonial e patriarcal, que não é, porque todo o conhecimento é escrito por alguém que tem uma história. E muitas das vezes essa objetividade da qual nós falamos vem do lugar do poder, vem de uma biografia de poder que se acha e que se pode intitular como universal. Então é extremamente complicado trabalhar na universidade.
Eu trabalhei durante muitos anos na universidade e fiz trabalhos lindos com os alunos, sempre com um trabalho muito híbrido, com performance, com post-colonial studies, gender studies, queer studies, etc. Mas é extremamente difícil, tu consegues transformar as pessoas que estão na tua sala, e eu acho extremamente difícil transformar as estruturas. Depois tens que te encontrar com o canon 20 vezes para poder encomendar um livro de Frantz Fanon, e passado 5 anos o livro ainda não existe na biblioteca. É extremamente difícil. Eu acho que por isso eu comecei a largar o espaço académico, mas especialmente porque eu achei que havia ali um vício que não me fazia feliz, que era, na academia nós conseguimos produzir respostas e produzimos conhecimento através da produção de respostas, mas o racismo tem um vício terrível, que tu podes dar uma resposta, mas racismo tem a ver, e todas as formas de discriminação têm a ver com o poder, e tu defines-te e alguém diz, acho que não, eu tenho uma outra opinião, e estás sempre num jogo de poder em que se dá uma resposta, e que a resposta que tu dás ou o conhecimento que tu crias pode ser invalidado rapidamente. E eu acho isso extremamente vicioso dentro da academia, que é o que nós chamamos de violência epistemológica, como tu produzes conhecimento para criar violência. Tu podes produzir conhecimento dentro da academia para violentar e para marginalizar pessoas. Eu acho que isso foi uma das coisas que mais me interessou em começar a trabalhar mais com teatro, música, performance, especialmente com arte contemporânea, porque eu comecei-me a interessar mais em criar perguntas em vez de respostas, e começou-me a interessar mais criar peças em que as pessoas podem visitar, e eu não quero explicar nada. Eu quero entender a minha história, eu quero entender quem eu sou. E as pessoas podem entrar e depois podem sair com novas questões que não estavam antes de terem visto o trabalho. Eu acho que comecei a achar isso mais transformador e mais forte. E isso, com isso eu quero dizer que eu acho que uma das grandes tarefas da descolonização passa pelas artes e pela literatura. Eu acho que nós podemos criar novos discursos, mas também novas visualidades e novas imagens que não estão lá, e oferecer novos instrumentos para lidar com a nossa história. Eu acho isso muito criativo, e é aí onde eu estou agora, e é aí que me interessa agora. E para mim, pessoalmente, é uma resposta. Também pelo facto que o discurso colonial e o discurso homofóbico, todo o discurso que reduz e que marginaliza o corpo, quando o corpo não é o corpo normativo, tem sempre a ver, passa sempre pelo discurso. O racismo, por exemplo, não é biológico, o racismo é discursivo, funciona através de uma associação de imagens e de palavras que não são reais, mas que se tornam reais através de uma equivalência. Por exemplo, palavras como imigração, nós falamos de imigração juntamente com a palavra ilegal. Ilegal e imigração não têm nada uma coisa a ver com a outra, mas nós repetidamente no noticiário ouvimos imigrantes ilegais, especialmente na Alemanha, uma palavra não sai sem a outra. E tem toda uma associação, que é uma cadeia associativa, que ilegalidade tem a ver com ilegitimidade, e ilegitimidade tem a ver com criminalidade, e criminalidade é algo perigoso. Se é algo perigoso, temos que nos defender. E, de facto, temos que nos defender dos imigrantes. Este é um exemplo. E nós podemos passar isso por uma série de campos e de traduções, mas tem a ver com criar uma normalidade que não é normal, mas que acontece através de imagens, de uma associação de imagens e de palavras que criam um discurso que é ilógico, mas que se torna credível, não porque ele é lógico, mas porque há uma associação de palavras inconscientemente.
Por isso eu acredito que na criação de novas linguagens, por isso The Most Beautiful Language também, e os segredos para contar nas duas exposições, é exatamente essa urgência de criar novas linguagens, novos discursos, novas terminologias, novas visualidades, imagens que nós não vimos. Não é por acaso que eu trabalho com todos os atores da diáspora africana no palco. As pessoas às vezes entram no teatro e estão... Eles nunca viram 5 atores ao mesmo tempo no palco, o que é um absurdo. Eu lembro-me de dar aulas na universidade durante todos estes anos e ser a primeira professora universitária que os estudantes tiveram à frente deles. A relação que eles têm com o corpo negro é completamente disfuncional. Eles conhecem o corpo negro como a empregada doméstica que vai limpar a casa deles e que vai engomar a camisa que eles vestem para vir aqui. É uma relação completamente disfuncional. E aí a importância, eu acho, da arte de criar novas visualidades e novos discursos e novas narrativas. E também no trabalho que tu fazes, ou no trabalho que tu fazes como ativista, mas é tudo, tem tudo a ver com a criação de imagens e vocabulários, porque é exatamente aí que passa a descolonização do pensamento, nesse sentido. Nós temos mais... Temos duas inscrições, temos aqui em baixo e depois temos lá em cima. Temos lá em cima. Boa noite, meu nome é Rafael, sou ator brasileiro também. Quase abri mão da palavra, porque nessa sua última frase você tocou onde eu queria provocar, que é em relação ao hibridismo e da linguagem. Você disse que é um pouco irritante quando escuta The Most Beautiful Language, né, que o português é essa linguagem mais bonita. Então, seria a arte a linguagem mais bonita de todas elas, né? Acho que já estava para concluir isso na sua fala, tentar entender o híbrido como o novo que surge no encontro de dois outros, né? Aquele ser, aquele sujeito, aquela coisa, que é um pouco de cada um da sua origem, surge o híbrido. E, normalmente, os híbridos são anfíbios, que são seres capazes de viver entre duas naturezas. Então, na sua linguagem, entre o inglês, na sua linguagem falada, entre o inglês, entre o alemão, entre o português, entre o teatro, a dança, a música, o cinema, a performance. Qual é a linguagem mais bonita? E por que a Alemanha? Então, a linguagem mais bonita não é nenhuma, nem outra, nem outra, nem uma. É aquela que fala para mim. Eu acho que isso é o mais importante. A minha linguagem não tem que ser necessariamente a tua linguagem ou a tua linguagem. Eu acho que é muito importante ser muito experimental agora, no tempo em que nós estamos, e dar espaço para ser experimental e para questionar. E eu acho que cada um de nós tem uma biografia diferente e precisa e deve criar a sua linguagem. Quando nós, na Avenida da Índia, falamos sobre a língua mais bela, é exatamente essa língua, é a língua que consegue dar voz àquilo que eu quero falar. Essa é, para mim, a língua mais linda. Eu não quero navegar entre uma e outra. Eu quero olhar para as coisas com mais complexidade. Eu não quero trabalhar com estas dualidades nesse sentido, que é exatamente o que é tão violento, a dualidade do género, a dualidade colonial, etc. É exatamente todos estes trabalhos que nós fazemos, estes discursos têm que quebrar essa dualidade e ver uma coisa muito mais complexa. Por causa disso é que nós estivemos excluídos de muitos discursos. Por exemplo, eu como mulher negra, eu acho que nós estou excluída em maior parte dos discursos. Um discurso pós-colonial que é quase sempre masculino e patriarcal. Um discurso feminista que é branco
e que não quer lidar com o racismo e com a história colonial, um discurso marxista que não vê a raça e o género, a sexualidade e a transexualidade. E o que muitas feministas da diáspora africana trouxeram, como Audre Lorde, que viveu em Berlim muitos anos e que foi uma grande inspiração, ou Bell Hooks e muitas outras pessoas, Gloria Vecca, que vive, que é uma das grandes, das primeiras a trabalhar dentro da Europa, em Amsterdão, e que é uma pessoa que me inspirou muito e que é uma amiga, trouxeram todos este movimento, estas questões com muito mais complexidade. Esta complexidade vem das margens, não vem do centro. Quando tu falas das margens, tu falas e colocas questões que não se colocam no centro. E estas questões são muito complexas. Não tem só a ver com uma dimensão, tem a ver com muitas dimensões. Eu acho, por exemplo, na tua pergunta, poema, é muito claro, é muito mais complexo. Estes discursos são muito uniformizados e o que fizeram foi invisibilizar a maior parte das mulheres da diáspora. E as pessoas que estão na diáspora, que não se podem colocar dentro dos discursos, porque o mundo é dividido entre mulher e homem. Entre, por exemplo, as mulheres negras tiveram imensa dificuldade a entrar, em ter empatia com o discurso feminista ocidental, porque não reconhece uma história colonial de 500 anos e que não explica a realidade da diáspora africana, porque só a branquitude é que dá acesso ao privilégio. Portanto, essa explicação não explica a realidade de muitas outras pessoas. Então há toda essa complexidade que eu acho que é importante ter em conta, e que se calhar, e que eu acho que é um processo que deve ser explorado. Eu acho que nós ainda não temos as respostas e nem temos que ter. Eu acho que nós temos que a produzir novos conhecimentos e novos vocabulários. Eu, por exemplo, quando dou aulas na universidade, eu brinco muito com os meus estudantes e é muito engraçado porque eu geralmente tenho estudantes que já estão quase a finalizar e mesmo assim eles vêm muito obedientes e dizem: ah, adoro o teu seminário, é fantástico aqui, é que eu me realizo, mas agora diz-me, eu quero fazer aqui um trabalho sobre o que é que eu devo fazer, o que é que eu devo escrever. E eu digo sempre: por mim não tens que escrever nada, eu não quero que tu escrevas, mas há alguma coisa que tu queres escrever. E depois há este momento de espanto, que eles visitam a universidade desde há 3, 4 anos e nunca pensaram que eles é que decidem, ou que podem decidir, o que escrever. Isso é exatamente o que Bell Hooks fala, e que é muito lindo, que ela diz: a produção de conhecimento tem a ver com a biografia. Isso faz parte da descolonização do conhecimento. Eu tenho que saber qual é a minha pergunta. E porquê é que eu estou a perguntar? E porquê é que essa pergunta é tão presente na minha biografia? E eu tenho um conhecimento que só eu tenho, que pode ser um conhecimento diferente do teu. E é através desse o lugar de onde eu escrevo, o lugar onde eu estou, que eu começo a produzir um novo conhecimento que não estava lá antes. Então, o que eu fiz sempre com meus estudantes, eu obriguei-os, o primeiro capítulo tem sempre que ser: de onde é que tu escreves? De que lugar é que tu escreves? E eles encontraram as coisas mais incríveis. Eles escrevem do lugar da vergonha, do lugar do medo, do lugar da impaciência, do lugar do choro, do lugar da raiva. E todos os trabalhos têm que começar por essa reflexão. De onde é que tu estás a produzir conhecimento? Qual é o teu tema? Qual é o teu paradigma? E qual é o teu método? Qual é a tua epistemologia? E depois saíam os trabalhos mais belos. E eu dizia-lhes, Stuart Hall, que foi o grande pai do Postcolonial Studies em Londres, dizia: I'm writing from the belly of the beast. Eu estou a escrever da barriga da besta, porque eu sou um homem negro que nasceu na Jamaica e da Jamaica foi para Londres, para a Inglaterra. E eu estou a escrever coisas que eu sei que estou a escrever dentro da barriga da besta, e a besta já me engoliu, mas eu escrevo. E então trabalhar com estas metáforas, de onde é que tu estás a trabalhar, qual é o lugar de onde... É aí que tu começas a criar novas metáforas, símbolos,
vocabulário, terminologias e etc. Isso é extremamente bonito. E isso tem que ser visto de uma forma complexa. Sim. Porque a Alemanha? Porque eles são muito espertos, eles deram uma bolsa para um doutoramento. Eles não, não sofrem de uma estupidez logística. Eles investem. Eu vou-te dizer, eu estudei aqui, é muito engraçado, porque estão aqui 3, 4 amigas minhas. Nós estudámos juntos a psicologia clínica e psicanálise. Eu sou apaixonada por psicanálise. E eu fui durante 5 anos a única mulher negra no departamento de psicologia. Não sei se alguém reparou, mas eu reparei todos os dias. Comecei o meu trabalho e na invisibilidade, não é por acaso que eu venho quase 20 anos depois aqui pela primeira vez, mas eu candidatei-me a uma bolsa e o governo alemão com um projeto híbrido, com todas estas hibridações. Hibridez. E eles deram-me uma bolsa, eles davam 5 bolsas por ano a 5 pessoas internacionalmente. E eu fui. E não voltei. Ainda bem que não voltei, porque senão também não podia ter feito aquilo que eu fiz. Porque aqui ficaria interrompida de fazer o meu trabalho, como fiquei durante todo este tempo. Depois, às vezes, nós precisamos de um espaço em que acreditam em nós e em que era impossível eu ser uma professora universitária aqui. Imaginas? Não. Aqui era impossível. Aqui os professores universitários têm pelo menos 20 ou 30 anos mais do que eu. É impossível uma mulher negra ser uma professora universitária. Tem todas essas impossibilidades que depois é bom rever e repensar, porque nós criamos às vezes uma normalidade que não é normal, mas que nós vivenciamos diariamente sem pôr em causa. Eu estudei durante 5 anos e eu acho que nunca ninguém pôs em causa que eu era a única mulher negra naqueles simpósios, durante com uma violência incrível, que eu acho que ninguém percebeu qual era a violência, com os paradigmas, com os temas, com os métodos, com o que é que se pode escrever e o que é que não se pode escrever. Sobre o que é que deve ser o diploma, o que é válido e o que é que não é válido, se a gente pode ou não pode criar, sem temas como pós-colonialidade, género, sexualidade, transexualidade, a pensar em meninos e meninas e em corpos brancos, é completamente desatual, não tem nada a ver com a realidade, não é? E a peça que está na Avenida da Índia, que se chama Illusions, que é a última instalação, a grande instalação que nós fizemos, Paula, fala exatamente sobre estas ilusões, estas normalidades, estes white cubes, estes cubos brancos que nós criamos constantemente e que nós vivemos neles como se nada fosse. E às vezes é importante sair para criar novos discursos, não? Mas também é bom voltar e depois saber se eu volto. Então muita gente também já pode entrar nestas plataformas, o que é muito bom. É isso. Tem uma questão em cima. Sim. Temos que ver o tempo, não é? Sim. Tu também? Olá, boa noite. O Brasil is in the house. A gente gosta, né? Meu nome é Maíra, um nome super brasileiro. Vim parar aqui nessa terra, na barriga da besta, né? Essa é a minha barriga da besta. E te uso como referência bibliográfica. Tenho que falar que é um prazer estar aqui ouvindo, vendo e podendo refletir mais e aprender mais, ouvir mais. Enfim, a gente vai trocando muito, né? Acho que o que me chama muita atenção na sua obra, tanto escrita, acadêmica, quanto artística, é quando você fala de como temos a necessidade de ser ouvidos. Né? Porque falar, a gente grita, né? Mas se ninguém se dispor a ouvir, o grito some, a palavra voa, desaparece, acaba. E
O que eu sinto aqui em Portugal é que o meu grito some muito, né? Eu cheguei em 2015, eu vim para passar um ano e vim muito deslumbrada com a possibilidade de estar na Europa, né? Para quem é do Brasil, uma mulher negra, e estudar na Europa, tem o deslumbre, que bom que ele passou, mas que violento que é, quando, mais, né? Mais, é mais de tudo, porque já é tudo muito violento, e a gente se questiona por que vir aqui buscar qualquer coisa, sendo essa relação assim tão ensurdecedora e violenta. E fiquei por laços de amor, por vida, e por ficar, fui descobrindo, né, porque ouvia muito quando cheguei aqui que eu vinha do país mais racista do mundo. Que o Brasil é... O Brasil nos mata todos os dias, isso é verdade, isso já é um dado para além das nossas fronteiras. Mas eu tenho achado cada dia mais esse país, essa besta aqui chamada Portugal, é o auge da violência, né? Porque nos... quer dizer, são surdos, né? Assim, isso, ainda mais quem se dispõe a estar no espaço acadêmico e ocupar esses espaços, a gente é o tempo todo silenciada, as pessoas questionam. Eu estudo uma coisa que é chamada cinema negro e estou sempre sendo questionada por que cinema negro, se o cinema é universal, meu pau. Enfim, desculpa, mas né, essa coisa universal é tão local, é tão estreita, é tão particular. E aí, quando eu te ouço falar sobre a academia, né, que ela é burra, ela é perversa, ela não adianta de nada, eu fico pensando na arte, porque o fazer artístico ele não é um privilégio, mas a ocupação dos espaços que apresentam esses resultados, poder estar nesses espaços é de um privilégio tamanho, assim, né? Tamanha elitização desses espaços. Os museus, teve uma discussão aqui muito recente em Lisboa, por conta dos museus, por conta das exposições. E pensar no nosso lugar de fala, no nosso poder de fala e poder de escuta, o que Portugal tem me ensinado é que é muito difícil conversar com esse outro, que para mim é o branco, e é muito importante falar cada vez mais para mim, para nós iguais, assim, porque também essa ideia da igualdade é muito perversa. Então, às vezes, falar com uma outra mulher negra que se reconhece e que tem a empatia que a plateia branca muitas vezes não tem, que os espaços canônicos de arte muitas vezes não têm, isso dá um acalanto, né? E, às vezes, também não dá, porque a gente briga para caramba e se desentende, e é difícil, porque está todo mundo muito ferido, enfim. Mas eu queria fazer uma provocação, até para tentar aprender um pouquinho mais, porque eu não sei se quem precisa... Eu também nem sei se é essa palavra, precisar, assim, mas... a gente tem uma população aqui em Lisboa, uma população negra super extensa e que ela é violentamente apagada, invisibilizada, e eu nem sei se essa população está no alvoroço da grada quilomba, sabe? Sabendo da sua presença, ou podendo ir, ou tendo a informação, ou se dispondo, ou tendo tempo, né? Porque quando eu fui ver o Selma... No cinema de Lisboa, uma plateia majoritariamente branca e os corredores do shopping, do centro comercial, totalmente negros, né? Negras, mulheres negras, limpando meia-noite, uma hora da manhã, as nossas pipocas lá daquela sessão que pelo tom, né, da plateia, era um entretenimento assistir Selma, por exemplo. Ou aquele filme Foge. Eu assisti no Monumental... Maíra, desculpa. Pode fazer a provocação. Vou terminar. Desculpa. A gente se empolga, né? E a plateia ria muito nesse filme Foge. Então, eu queria te provocar um pouquinho de como você está conseguindo chegar a esse poder de escuta. Se
alguns desses espaços que você ocupa são espaços de um privilégio branco e enfim, que, onde a gente muitas vezes não está, né? Sim. Obrigada. Obrigada também. Muito obrigada pela tua intervenção. Então, eu não sei, eu acho que tem muitas dimensões e muitas portas pelas quais eu posso entrar para responder essa pergunta, mas como temos pouco tempo, vamos escolher duas portas, talvez, não sei. Eu acho que o sítio onde eu estou a mostrar o meu trabalho, eu acho que todos os sítios são, todos os espaços não são espaços neutros. São espaços brancos, patriarcais, normativos. E o poder da branquitude, toda esta fantasia, esta construção do que é a branquitude, tem a ver com uma coisa que... um elemento que se costuma chamar de ausente central. É uma identidade que é central, que está no centro de tudo, que define tudo, que escreve sobre tudo. Todos os filmes, todas as peças de teatro, todos os livros que estão... está no centro de tudo. Mas é ausente. É visto como ausente. E é exatamente este jogo de ausência e de centralidade que faz, que cria esta estrutura colonial, que é a branquitude está presente em todos os espaços, mas esta centralidade não é vista como relevante, porque a branquitude é apresentada como sinónimo de ser humano, de humanidade. E, como tu falaste há pouco, é universal, o cinema é universal, mas o cinema que é universal é um cinema branco, normativo, patriarcal, de corpos normativos. Não é universal, é branco, é patriarcal, é normativo. E isso é apresentado constantemente como algo normal, como algo neutro, objetivo. E depois há toda esta relação de poder da definição. Se for definido desta perspectiva, é o neutro. Se for definido da outra perspectiva, é específico, é particular, é parcial. Tem toda esta relação de poder que se repete constantemente, quem é que pode definir o quê. Não é por acaso que um dos projetos da história colonial foi dar nomes às terras que foram colonizadas, que são os nomes da Europa. Não é por acaso que todos nós falamos português no Brasil, em Moçambique, São Tomé e Príncipe, etc., sem nos perguntarmos quantas vezes é que eu ouço, sabes quantos países falam português no mundo, com orgulho, sem nos perguntarmos o que é que está por baixo ou por trás desse projeto. Não é por acaso que nós temos todos os nomes, os mesmos nomes. Porque durante o colonialismo português, os nomes africanos tornaram-se proibidos e foram eliminados. Nós vamos ao Brasil, vamos a Moçambique, Angola ou Portugal, tu não sabes quem é que vem de onde, porque os nomes são iguais. Portanto, há toda uma construção da branquitude como normal, que é exatamente esse tema que aparece na instalação de vídeo Illusions, na Avenida da Índia, que é uma peça, são uma instalação de dois canais em que há uma, eu reencenei a história, a mitologia de Narciso e de Eco. E Narciso foi uma figura da mitologia grega que se apaixonou por si próprio, que só gostava dele próprio. E então foi castigado por uma das deusas que disse: se tu gostas e apenas de ti e desdenhas todos os outros, então um dia vais-te apaixonar por alguém que nunca se poderá apaixonar por ti, de volta, a tua própria imagem. Então Narciso é esta,
esta figura que está completamente obcecada consigo próprio, que só olha para si, só vê, invisibiliza todos os outros. Mas ele tem uma outra companhia que é Eco. Eco foi proibida de falar, só pode repetir as palavras que ouve. E ela apaixonou-se por o Narciso. E ela é o consenso que corre atrás de Narciso para repetir as palavras que ele diz. E tem toda esta dinâmica entre Narciso e Eco. Quem vê quem e quem fala o quê, que tem muito a ver, que é uma parábola pós-colonial e que responde exatamente a estas questões que tu estás aqui a levantar. E se calhar se tu fores lá e assistires a esta instalação, sais com novas questões. E isso para mim é o mais interessante em trabalhar em arte, é exatamente criar um espaço sem moralidade e em que as pessoas têm a possibilidade de receber novas ferramentas para lidar com questões que se calhar não estavam lá antes, ou que se levantam, ou que estavam latentes e que se começam a levantar. Isso é um processo que tem que começar, ou que está a começar aqui. Não é por acaso que aqui é extremamente difícil. Eu acho que é extremamente difícil em muitos sítios, mas se calhar para mim é mais fácil. Eu tenho mostrado essencialmente o meu trabalho noutros países a nível internacional e em casas muito, muito grandes e que são extremamente importantes, porque eu acho que o que está a acontecer aqui agora é o que aconteceu nos anos 80 em Londres com o Post-Colonial Studies and Queer Studies. Mas os anos 80 foi 80, 90, 2000, 10, 17. Foi há muito tempo atrás. Estas questões, se um presidente pode ir a um país africano dizer que Portugal não foi tão mau como os outros e depois começar a pensar se se pode dizer ou não, por exemplo, são questões que não se devem colocar e que se calhar já não se colocam noutros sítios, que já passaram por este processo da reflexão pós-colonial e do género e da sexualidade. E é um processo, é um processo. Há uma peça na Avenida da Índia que se chama O Dicionário, que eu vos convido todos a ir ver, que é uma das peças que eu gosto mais. E está escrito, é muito, muito pequenina, para obrigar que as pessoas individualmente estejam junto ao ecrã. E passa por todas as definições, que começa pela culpa, da culpa passa à vergonha, começa pela negação, da negação passa à culpa, da culpa passa à vergonha, da vergonha ao reconhecimento e do reconhecimento à reparação. E nós estamos no início de muitas coisas, mas eu às vezes sinto em Portugal nós ainda estamos na negação. Não sentimos nem um pouquinho de culpa, nem vergonha na cara. Então... Ah, eu queria ter... lá atrás, o rapaz do boné, que é o Luciano. E tem ali mais uma. Essas são as últimas. Já tinha pedido? Ok. Então, nós temos que ver o tempo. Tem que ser intervenções... Sim, tem que ser intervenções muito rápidas. Nós temos 15 minutos. Se calhar, em vez... fazemos todos, os poemas lá fora. Exato. E agora só as perguntas. Sim. Tá bom. Eu não sei nada se queres ficar com todas as perguntas e responder tudo no fim. Sim. Podemos são tentar. Três, não é? Quantas perguntas são? São três, quatro. Ah, ok. O que é que achas? Dois, dois? Vamos. Tá. Então, Luciano e a senhora aqui à frente. Estou eu aqui atrás. O microfone. Também está aqui uma senhora à frente e, a Tica lá atrás. Ok, fazemos assim. Esta senhora aqui à frente e o Luciano, e depois esta senhora aqui do meio e a Tica, tá bom? Uhum. Quem é que está com o microfone agora? Vai, Luciano. A minha questão é devidamente rápida. Eu queria que a Grada fizesse uma leitura das esculturas africanas e fazer um dado comparativo com a decolonialidade. Essas esculturas, num determinado tempo de extrema territorialização da violência sobre o corpo negro, elas já espelhavam uma dada realidade, né?
consubstanciavam vários provérbios sobre o próprio espaço e também sobre o corpo negro. Naquela determinada época. E hoje, essas esculturas, diante das novas leituras artísticas, não são consideradas esculturas contemporâneas. E eu queria que você fizesse um reparo sobre isso, se a ideia de contemporaneidade é mesmo esse vazio de que é preciso ter tudo, mas, no entanto, também não dizer nada, então essas esculturas podem muito bem não existir. Eu queria que fizesse um reparo a isso. Muito obrigado. Tá, obrigada. Pode juntar as perguntas? Sim, quer juntar. Não sei se... Não sei, eu esqueci de separar. Tudo. Então não, então é melhor ser direto. Nós vamos juntar. Vamos sim, juntar se não consegues, está bem. Eu posso falar assim? Não, porque eles precisam, eles precisam, as pessoas que não estão aqui... De streaming, exato. É. O meu nome é Catarina, eu nasci na Margem Sul. E sei o que é margem. Quando eu despi, ao longo de 15 anos, a viver fora do país, uma pele que eu achava que tinha, uma pele de menina crescida num bairro africano, alentejano, beirão, uma mistura. Não era mistura. Hoje eu olho e vejo essa separação no meu bairro. Hoje eu vejo isso. Foi preciso emigrar, foi preciso sair, foi preciso criar, foi preciso viver da lusofonia e do mito do bom colonizador para o matar por dentro e encarar-me como branca finalmente, coisa que eu nunca tinha compreendido como menina, porque recusei, como adolescentes recusámos essas coisas no Val da Moreira. Mas sim, existia conflito, existia isso, mas havia um conflito de cara a cara. Hoje, quando eu chego a Lisboa, e cheguei há um mês, e estive a estudar na casa de Stuart Hall, na Goldsmiths University, encontro questões como o Tribunal do Porto a fazer aquilo que fez, encontro um país mais aberto, mas ainda muito preso. Preso às mesmas coisas que já falámos e não vale a pena estar a perder mais tempo com isso. Ou vale, sim, mas não agora. Como portuguesa, eu tive que despir-me de mim para encontrar aquilo que agora eu vou construir como eu. O eu é realmente o confronto com o passado, como tu dizes, a vivência do presente e o pensar como me traduzir como portuguesa no futuro. A imigração... Desculpe, vamos precisar da pergunta. É agora. Tá. Como músico, eu vi isso, vivi isso, produzi música que foi cancelada porque não tinha a imagem que correspondia a essa música aqui em Portugal e em outros países funcionou. A imigração é necessária? Porque é que nós não falamos frente a frente sobre estas questões? Porque ainda temos instituições que não permitem que isso aconteça, porque o rácio de pessoas de diferentes origens não está lá, ou seja, tens uma maioridade branca, portuguesa, e depois tens outras pessoas que existem, flutuam na universidade. O que é que é necessário para o português se sentir também o outro neste processo? E como é que... A Grada vai ter que responder a essas duas perguntas, não sei se ela ainda se lembra da primeira. Que foi o Luciano que colocou a questão das terras africanas. Obrigada. Eu às vezes não me apetece responder às perguntas. Vou responder àquilo que me está a apetecer agora. Às vezes as perguntas quando chegam cá eu já estou outra. Olha, eu vou responder a uma outra coisa que responde às duas. Que é no MAD e na Avenida da Índia, uma das peças chama-se, que eu trabalho com terra, uma instalação chama-se The Table of Books, que é uma peça redonda de terra preenchida por velas brancas. É uma mesa de livros. E fala sobre... Trabalha com a terra como nós falámos da terra antes e trabalha também com o elemento do trauma e do fantasma. Essa mesma terra depois é usada, as duas exposições estão em diálogo, estão mesmo em diálogo. Para ir a uma tem que ser a outra, para ir à outra tem que ser à primeira. E
A outra nomade chama-se The Table of Goods, a mesa dos bens. E também é trabalha com terra, mas não é uma mesa achatada, é um monte, uma pirâmide de terra com nichos de café, cacau, chocolate e açúcar. E o que estas duas peças falam um pouco, entre muitas outras coisas para dar resposta, é sobre a consciencialização da... Eu acho que... de que foi a diáspora africana que construiu a modernidade e a globalização. E que nós estamos presos numa narrativa do tradicional, que me irrita profundamente, que sempre somos abordados como os tradicionais e que nós esquecemos que nós temos uma história de 500 anos que começou com a globalização, começou com a diáspora africana através da escravatura e através da necessidade e da urgência de recriar e de inventar novas artes e novas literaturas e novas músicas, tendo em face que muitos dos instrumentos e muitas dos meios já não estavam lá. E isso é um dos trabalhos, por exemplo, de Paul Gilroy em Londres, outra vez, mas ele já fez isto nos anos 80, não é? Não sei se está traduzido em português, mas no Brasil está traduzido. Vão lá e voltem, vale a pena, só para ler o livro dele. Paul Gilroy chamou isto The Black Atlantic e ele fala exatamente como a diáspora africana construiu aquilo que nós chamamos a modernidade e aquilo que nós chamamos a globalização. E que agora o que está a acontecer é que os navios já não vêm do norte para sul, agora vêm do sul para o norte, com todas estas novas artes, literaturas, estilos, músicas, que sempre são vistas como tradicionais, mas que são o elemento da modernidade. Que passaram do griot para o hip-hop, que passaram para o jazz, para o blues, para o spoken word, para o estilo, para o breakdance, para uma série de estilos que não existiam, mas que nasceram exatamente nesta condição. E se calhar esta resposta que veio à minha cabeça, que eu acho que é o mais importante, é conseguir ligar as vossas perguntas com o que eu sou e o que é que eu faço. Dar resposta às vossas perguntas. Eu acho que ver esta table of goods and table of books lembra-nos que há uma série de objetos que fazem parte do nosso prazer diário, como o café com açúcar e o chocolate, que faz parte exatamente desta construção da modernidade através da escravatura e que cria exatamente esta pirâmide, esta riqueza, esta neutralidade que nós criamos aqui na Europa. É exatamente criada às custas disto. E só quando se consegue olhar para a pirâmide se percebe que se tem uma cor, que é a branquitude, que nós falámos há pouco, que se consegue construir como neutra, mas que não é. Por isso o white cube é tão importante no Illusions. É um white cube, um cubo branco que se constrói como neutral, como neutro, mas que não é neutro. Que se constrói como universal, mas que não é universal. Porque nem todos podem entrar lá dentro e nem todos podem estar lá dentro. Mas nós vivemos naquilo que se chama um pouco as múltiplas ignorâncias. Nós temos, alguns de nós têm o privilégio de não ver, não saber como Narciso e de não ter que saber como Eco. E é um privilégio que nem todos nós temos, especialmente se estamos nas margens. E os trabalhos falam exatamente sobre isso e eu acho que dão resposta ao que vocês perguntaram. Sim, temos mais duas inscrições, mas quase que não temos tempo, não é? Sim? Se forem... Sim, lá em cima e depois esta senhora aqui em baixo e... Depois acabamos. Acabamos, sim. Eu? Sim. Como mulher negra, nascida em Lisboa, devo dizer que é uma enorme satisfação estar aqui na vossa presença. Eu não sei onde tu estás. Estou aqui em cima. Onde? Sou pequenina. Estás lá atrás, na margem. Sim. Dizer também que a obra da Grada é uma enorme inspiração e espero profundamente que também venha a ser
um contributo muito forte naquela que tem sido a nossa luta do movimento negro em Portugal. Ele é pequenino, ele existe, vamos fazendo aquilo que podemos, às vezes realmente costas voltadas uns para os outros, mas faz parte desta nossa luta. Gostava de falar, ter um bocadinho mais de tempo, mas sei que não temos, para falar realmente da invisibilidade deste caminho histórico tão grande, não é, que temos e que ainda estamos da forma que estamos. Que efetivamente Portugal é uma experiência dura e é um país que é muito injusto connosco. E então queria falar um bocado da questão do tempo, de como é que a Grada vive o tempo na sua obra, porque estava a falar da produção de conhecimento, não é, como uma forma de libertadora, de acho que revolucionária, não é, devo dizer, mas efetivamente será que temos tempo para mudar as pessoas, para que as estruturas venham a mudar, não é, quando a nossa vida é agora? E como é que lida com o tempo na sua obra e com esta urgência? Tá. Obrigada. Obrigada também. Vamos juntar as duas. Obrigada. Nós vamos juntar as duas perguntas, não é? Sim. Boa noite. Eu sou Regina Corado. Nasci em Angola e já vivo aqui em Portugal há muitos anos. Queria fazer uma pergunta à Grada. Eu já fui ver a exposição da Grada e vou lá voltar, porque depois de ter ouvido, tenho necessidade de lá voltar mais vezes. Fui ao MAT também, fui à Galeria da Índia. A pergunta que eu tenho uma pergunta, mas queria também dizer algumas coisas. A Grada Quilomba disse que eu aqui, se eu percebi bem, eu aqui não poderia ser uma professora universitária. A pergunta é, só depois de eu falar é que eu agradecia que me respondesse, eu pergunto, por ser negra, é que eu não percebi bem, que se aqui não podia ser a professora universitária, por ser negra. Pois é assim, na Faculdade de Letras há uma professora negra, Inocência Mata, de São Tomé e Príncipe, que é professora de literaturas há muitos anos na Faculdade de Letras de Lisboa. Calma. Oi, por isso é que o outro se cala, porque quando o outro começa a falar, mandam-no calar. Pronto. Há uma professora mestiça, Ana Paula Tavares, que é uma poetisa angolana muito boa. A Inocência Mata também escreve muitos livros, mais da parte académica. Eu acho que nós também, muitas vezes, não estamos atentos ao que se passa aqui em Lisboa. Estou a falar especificamente de Lisboa. Há uma semana fui ver aqui, no Maria Matos, um teatro Libertação, uma coisa que adorei, que eu, que estava a assistir e da assistência, gritei, é um sonho ou uma realidade? Quer dizer, emocionei-me de maneira que disse isso. Que é a Libertação, que com três atores, um branco, um mestiço e uma negra. Fui há 10 dias, talvez, ao São Luís, ver um teatro, Os Negros, só com atores negros. Desculpe, temos que ir à questão, porque já acabou o nosso tempo. Oito ou nove. Nós temos um tempo limitado para ficar aqui dentro, por favor. Coloque a questão, está bom? Só para a Grada poder responder também. Já coloquei. O Nasty e o Mosquito têm passado por aqui, têm feito performances, têm feito coisas lindíssimas. Não está a colocar a questão, desculpe, tem que colocar a questão para que a Grada possa responder. Eu já perguntei à Grada se ela afirmou aqui não poderia ser uma professora universitária. E a minha pergunta foi que eu não percebi se era por ser negra que não podia ser aqui professora universitária. Ok, obrigada. Okay. Vamos responder às duas perguntas e terminar. Ok. Então... bem, como eu disse, eu às vezes não respondo às perguntas. Porque esta história é muito complexa. Isto não é uma história de números. É muito mais complexo do que isso. E os números nunca chegam.
E depois... A questão é como é que tu lidas com o tempo, sabendo que... Tica, ajuda-me. Como lida com o tempo na sua obra? Exatamente. Como? Como é que tu lidas com o tempo na tua obra? Perguntou a Ana Tica. Não, mas ela fez uma pergunta sobre o tempo. Sabendo que nós não temos tempo para transformação. Eu acho que ela relacionou com isso. Isso. Exato. Como é que se lida com isso? Como é que se lida com isso? Transformar as pessoas para mudar as estruturas. Exato. Então. Obrigada, Tica. Obrigada. Eu disse que eu esqueço-me das coisas muito rapidamente. Eu acho que é uma pergunta muito interessante e que é uma pergunta ao mesmo tempo, é uma pergunta que responde à outra pergunta. E que é, para mim, muito fácil. Eu não faço nada para ninguém. O trabalho que eu faço é para mim. Eu não escrevo para ninguém, eu não faço nenhum trabalho artístico para ninguém. Eu vejo o meu trabalho artístico um pouco como construir um puzzle. Eu tenho muitas peças que eu ponho em cima da mesa e algumas eu ainda não consigo virar e não se quer saber o que estão lá. Outras são, eu vejo e já as conheço e sei onde é que é o lugar delas, e outras eu preciso de saber responder a estas questões agora. E depois eu viro a peça e procuro encaixá-la num puzzle. Eu acho que nós trabalhamos constantemente neste puzzle, e é um puzzle muito individual, e eu acho isso muito importante. Eu acho que depois o meu trabalho pode inspirar muitas comunidades diferentes, o que é maravilhoso. Na Alemanha há todo um movimento da critical whiteness que se identifica imenso com o trabalho da transexualidade, da queerness, do movimento negro, do movimento Roma, há uma série de comunidades. Quando eu estive no Brasil, é lindíssimo ver. Mas eu acho que isso é possível quando tu fazes um trabalho para ti e que depois permita muitas pessoas, com diferentes biografias, em identificarem-se com peças, pedaços do trabalho e reverem-se ou sentirem que o trabalho as pode ajudar a transportá-las para um outro lugar. E isso, para mim, é muito importante. Eu não trabalho para uma disciplina, eu não trabalho para o teatro, para o cinema, eu trabalho com filmes, não sou cineasta, nem quero ser. Eu trabalho com teatro, mas eu não quero estar fixa. Eu acho que é importante criar, criar uma transdisciplinaridade e também criar um trabalho que dê resposta às tuas perguntas. Portanto, nesse sentido, eu acho que é o mais interessante, é muitas das vezes uma lição que não nos dão, mas eu, quando escrevi o livro Plantation Memories em 2008, eu lancei o livro no Festival Internacional de Literatura e tive o grande privilégio de abrir o Festival de Literatura com vários nomes que me inspiraram muito, como o Ole Soyinka, que é o Prémio Nobel da Literatura, e Marie Condé. E depois nós fomos jantar e Marie Condé, que é uma senhora da literatura da Martinique, falou para mim e disse uma coisa que me acompanhou até agora. E ela disse: Grada, quando tu escreves só para ti, não escreves para mais ninguém. Isso é uma ilusão, pensar que escreves para as outras pessoas. Tu estás a encontrar a tua própria história. Isso para mim foi muito importante, reconhecer esse processo. E eu acho que eu não tenho a ilusão, nem quero, nem a pretensão de escrever ou de trabalhar, fazer obras artísticas para outras pessoas. Tudo o que aparece é uma história política e social, mas que é em que eu vou trabalhar as minhas questões, que para mim são prominentes e que são questões que eu preciso de responder agora. E cada um dos projetos responde a questões diferentes, embora pareçam a mesma temática, mas não é a mesma temática. E eu acho muito importante essa diversidade. Essa diversidade é muito importante. Ter uma professora, duas ou três, ou uma peça de teatro,
uma vez ou quatro ou cinco vezes não chega para representar nem para descolonizar as estruturas. Não é suficiente. Ter uma mulher numa situação como Obama e uma Merkel e um presidente da Câmara de Berlim que é gay não chega para representar uma opressão que é imensa. Isso não chega. Não vale a pena falar de números. Depois, sim, só para terminar, por isso é que nós devemos nos focar no que é mesmo importante. Para terminar, eu queria dizer. Não, eu quero terminar. Só para terminar, eu queria só dizer que a questão depois que se coloca é. Nós crescemos muito. E eu acho que é um desses processos para quem é que tu trabalhas e para quem é que constróis um trabalho artístico. Que para mim uma outra lição que foi muito importante foi que nós crescemos com as palavras, que temos que ser um pouco melhores que os outros se nós queremos conseguir. Então nós estamos num conflito entre a desidealização e a idealização. E nós somos uma geração que cresceu sem um discurso contra o racismo. Os nossos pais não aprenderam durante o colonialismo. Nós dizemos, isso, nós não temos uma linguagem, não é? Não há uma linguagem, nós aprendemos, nós crescemos a dizer, não faz mal, não ligues às pessoas, cabeça para cima, anda para a frente, não se escuta, nós não ligamos. Nós crescemos sem um discurso, sem um diálogo, não, essas coisas nunca foram faladas. Portanto, nós precisamos de encontrar o discurso que não há. Mas depois também precisamos diferenciar uma outra coisa que para mim é essencial, só para acabar, que é muitas das vezes nós vivemos num conflito que é terrível, que é se a discriminação desidealiza, nós vivemos quase obrigados a idealizar e ficamos presos de novo dentro deste conflito. E para mim a maior libertação é quando eu digo, eu não quero nem ser melhor, nem quero ser pior, eu quero ser eu. Eu quero ter a liberdade humana de ser eu. Às vezes forte, às vezes fraca, às vezes respondo, outras vezes não respondo. Às vezes eu quero, outras vezes não quero. Ter esse estado de humanização que muitas das vezes me é retirado. E aí é que começa a descolonização. Quando eu posso saber, mas posso também não saber. Quando eu posso querer ir e posso não querer ir. Quando eu choro, mas às vezes eu rio. Às vezes apetece-me e às vezes não apetece. E ter essa libertação de ser eu própria. Isso é para mim a descolonização. Obrigada, Carmen.